でしょ何回転んだってだけれど慣れ合いじゃないぜ紙一重の接触入り組んだ感情築き上げた結晶湧き上がる感性が勇気となる立ち上がれば今以上苦しみ伴うそれでも最後はきっと笑う全てさらう勝利と完成 Everybody stand up 上げろ今日一番の時間だ目にも止まらぬスピードハンター誰もが港リコ看板 Yeah Come on Everybody hands up また明日のヒーローがカムバック頭上数え指折るカウントダウンいくぜ3、2、1 Make some noise Fala aí, Inimigas do meu mundo, beleza? Aqui quem fala é o Arthur Inimiga Gamers e bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, galera, hoje estamos aqui para mais um react, meu parceiro. Mais um react e hoje o react vai ser de mais um rap aqui, dessa vez do Marquinhos. Marquinhos é um canal muito da hora. Sinceramente eu nunca escutei nenhuma música dele, assim, mas eu já vi uns raps que ele participou, umas músicas aí. E é muito da hora a voz dele. Essa sinceramente vai ser a primeira música dele que eu vou estar reagindo aqui. Mas enfim, a gente vai assistir hoje Vilões Animes Coração Sujo, Marquinhos. Então, pelo que eu tô vendo aqui, são rap de todos os vilões dos animes, que pelo menos eu acho que tá todos aqui. E vou fazer o seguinte, eu vou primeiro assistir o rap aí. Quer dizer, vou assistir um por um aqui, uma parte de cada um. Deixa eu ver quem tá no rap aqui. Vai ser o Pai, esse Pai eu não conheço. Shigaraki, pô, Shigaraki conheço, cara. Shigaraki é muito da hora, é do anime Boku no Hero, esse anime eu tô muito viciado. Deixa eu ver, o Kira, pô, Death Note, cara, eu assisti 2 vezes Death Note, sério. Assisti live action, assisti tudo. Wise do Bleach só assisti o live action só. A máquina do Chainsaw Man. Do Chainsaw Man eu só assisti uns 3 episódios só. Vou assistir ainda. Mas não sabia que era ela vilã não. Mas pra você que é menor de 12 anos, não assiste esse anime. Sério. Esse Dio aí eu não conheço não, hein. Eu acho que é de Jojo. Jojo eu nunca assisti. Deixa eu ver. Muzan. Eita, o Pedro tá participando da música. Esse Muzan aqui é do Demon Slayer. Só assisti até o EP6. Meu Deus. Vou assistir ainda o resto. Deixa eu ver. Refrão Marquinhos, óbvio. No canal. Meruem do Hunter, né? Deixa eu ver. O Eren do AK. Ah, eu tô usando a camisa do Attack on Titan aqui, ó. Tá vendo? Que hoje eu vou reagir rap de anime, né? Então, vou botar a camisa do Attack on Titan. Attack on Titan também eu nunca assisti, mas eu já vi uns raps aí, recebi uns spoilers aí. Não muito, mas recebi alguns. Mas o Eren é muito... Meu Deus, nem sabia que ele era vilão. Pra mim ele era o protagonista e virou vilão depois. Meu Deus. Tá, esse Grift aqui, não sei. Cavaleiro do Zodíaco? Sei lá. Sei, eu não conheço. Ah, o Freeza, cara. Dragon Ball. Dragon Ball eu nunca assisti, mas Dragon Ball eu já assisti o AMV das lutas, mas... Pô, é muito zica. E o Gabriel Rodrigues aqui do 7 minutos. Meu Deus, 7 minutos tá participando das músicas. Deixa eu ver, Barba Negra, N-Rap. Cara, o One Piece eu assisti... Eu terminei de Skype agora, mas tá um pouco enjoante aqui, porque é muito episódio, cara, você não tem noção. E esse Barba Negra aqui... Esse Barba Negra eu não conheço, das lutas dele, eu não conheço muito bem não, porque... Eu só assisti até o final de Skypiea. Cheguei agora na próxima, esqueci o nome. Mas o Barba Negra eu não tô lembrado. Na real eu nunca vi umas lutas dele aí. Já vi ele um pouco, mas não sei. Vai falar um pouco dele aqui. Esse aí eu respeito, cara. Esse aí é o melhor, não tem como. Madara do... E é o Lucas, né? O melhor do mundo tá... Vai cantar ele. Deixa eu ver mais quem aqui. Vai ser o Sukuna. O Jujutsu Kaisen, eu vi até o temporada 1, já terminei. Tá, com certeza eu vou receber spoiler aqui. Mas eu tô assistindo a 2 agora, cara. Meu Deus. Tá, o refrão, beleza. Tá, agora chega de enrolação, chega de ver as coisas. Já falei aqui sobre os animes. E Boku no Hero, eu tô... Peraí, nem falei aqui. Boku no Hero eu tô no EP... Eu tô na temporada 6 aqui. Ainda. Mas eu gosto muito, cara. Eu sou muito viciado nesse anime. É muito legal também. Tá, mas enfim, bora, deixa eu aumentar um pouco o volume. Sem mais delongas e play. Eu sou bom. Paixão que somos
Ah, ele é fundamental. Meu Deus. Ah, Shigaraki, cara, meu Deus. Esse é brabo. Brabo. Ó o Kira. Meu Deus. Pô, o Kira é... Pô, esse cara é mó ruim, cara. Que é esse? Sugetsu. Ah, tá. Bravo. O Aizen. Cara, tá muito lindo isso. Ah, a máquina. O que ela virou mesmo? Ah, tá. Ah, sabia, cara. Mano, quando eu vi esse anime aqui, eu pensei que essa mulher não era muito confiável, não. Tá, eu pensei, pô, ela deve ser ruim, cara. Então, pô, eu tava certo. Manipuladora. Pô, Dendi, aí não, cara. Jojo. Bazara. Pô. Muito bom. Ah. Pedro. Matou a família do Tanjiro, cara. Pô, ruim pra caraca. Meu Deus. Pô. Pô, Tanjiro, mata esse cara, na moral. Refrão. Cara, isso tá muito lindo, cara. Meu Deus, já viu meu... Já tá na minha playlist, já era. Cara, isso tá muito lindo, sério. Tá, pra você aí que não gosta de vilão aí, tá bem sombrio. É, bem sombrio, real, pra... Desculpa aí, mas vai ser... Eu tô reagindo isso aqui. Cara, mas tá muito lindo, sério. Meu Deus. Não, a letra tá ruim aí pros vilões, mas... Meu Deus, cara, tá muito bom, sério. Sério, pô... Marquinhos, demais, cara. Só teve 3 minutos de música e já tô arrepiado já. Meu pai amado. Hunter. Brabo. Você é qual? Ah, Eric. Ao som do estrondo. Pô, esse anime é triste, cara.
Som do estrondo. Enigma. Ah não, Corona. Esse aqui a gente reagiu o vídeo. A gente reagiu duas músicas dele. Ele é brabo. Você é de qual? Ah, Frieza. Gabriel. Não. Frieza, porque você matou o Kuririn? Meu Deus do céu. Ah, Barba Negra. Any Happy. Spoiler. Pô, mas seria melhor se colocasse do Flamengo aqui, né? Porque eu acho do Flamengo mais brabo. Deixa eu ver. Ah, Madara, cara. Não tem como. Vou nem pausar, só deixa. Madara, vai. Pô, o Lucas é muito bravo, cara. Suzano. Sukuna. Spoiler. Marquinhos. Ó, rapaziada. Cara, eu sabia que era que o Gojo ia morrer, mas eu não sabia que seria o Sukuna que eu ia matar ele, cara. Pô, spoilerzaço, cara. Spoilerzaço. Meu Deus, agora o refrão, último refrão. Cara, isso tá muito lindo. Acabou? Tem mais coisa? Não, acabou. Palmas pro... Meu Deus do céu, cara. Já tá na minha playlist, não tem como. Meu Deus, rapaziada. Cara do céu. Pô, eu vou ouvir essa música mais vezes, porque eu recebi um monte de spoiler aqui dessa música. O Death Note já vi inteiro. Deixa eu ver, esse aqui eu tô na sexta temporada. O único anime que eu vi inteiro aqui foi Death Note, cara. O resto eu tô assistindo ainda. Meu Deus, e tem anime que eu nunca assisti aqui também. Cara do céu. E eu recebi spoiler aqui do Jujutsu. Recebi spoiler aqui do Chainsaw Man. Cara, palmas. Marquinhos, parabéns, cara, pelo seu trabalho aí. Meu Deus. Pra você, o vídeo tá um pouco sombrio. Porque é a vilão que tá cantando aqui, né? Mas se você quer que eu assista alguma música boa aí, só vai ter que ser música de anime e de personagem, porque esse vai ser o conteúdo aqui, tá? Mas tá muito bom, cara, sério, demais, céu. Marquinhos, parabéns, cara. Rapaziada, assiste lá, passa lá no canal do Marquinhos, que é muito bom, sério. Pra você que gosta de anime, é isso, e música de anime, só
Só ir lá ver. E de outros cantores aqui, tipo o Okabe, o MH Rap, Kaito, a Mystery, o Cronos, o 7 Minutos, todos, Money Rap também. Passa todos pra lá. Cara, tá muito bom isso daqui, sério. Parabéns. Tá. Mas enfim, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenha gostado. Compartilhe o vídeo com seus amigos. Passa no canal do Marquinhos, que é um canal muito da hora aqui. Primeira música que eu vi dele aqui. Já achei da hora. Muito obrigado pra você que assistiu o vídeo. Muito obrigado por tudo. Joga sua Enderpeel e no like. Se inscreve no canal. Deixe seu comentário aí. Comenta alguma coisa aí. O que você achou do vídeo. Achou sombrio, óbvio, mas você achou legalzinho, pelo menos. Muito obrigado, tá? Por você ter assistido esse vídeo. Joga o seu Enderpeel no like, se inscreve no canal. Compartilha esse vídeo aí pra algum cara aí, um capa aí que tu conhece. Passa no canal do Marquinhos. E esse foi o vídeo. Um abraço, valeu. Falou!